Campeonato Brasileiro. Ficou a curiosidade, como será a postura de cada uma das duas equipes? Vamos ver o que vai acontecer no jogo. Daqui a pouco os times vão para o campo. Começa o confronto. Começa a jogar o jogo. Faz o passe. Chute bonito. Fez a defesa. Tenta jogar no individual, escanteio. Colocado para a cobrança. Um pouco mais atrás, aí ele vai com muito perigo. Ele bateu pro gol, grande defesa. Pro fundo do gol. Lateral. Corte feito. Arremesso lateral. Toca de cabeça. Colocado para a cobrança. Faz o toque de cabeça. Toque de cabeça. Cruzamento para a área. Toque de cabeça. Bateu para o gol. Terminou o primeiro tempo. O show do intervalo começa, tá 1 a 0 o jogo. O jogo está sendo bem jogado, não é espetacular, mas bem jogado. Agora sim, vamos enfim para o início do segundo tempo. A segunda etapa. Minutos. Tocou para ele.
Agora saiu a jogada. A tabela. Jingo. Agora sim, a alteração. Foi bloqueado na hora do chute. Se apresenta no meio. A execução da jogada foi boa. O chute. Recebeu o combate, sofreu a falta. Ele bateu pro gol. O jogo termina. Obrigado a todos. Um grande abraço. Globo, a gente se vê por aqui.